Hoje é um dia muito especial para Alto Garça e eu quero aqui parabenizar nosso prefeito Claudinei, nossa vice Angelita, em nome dele todos os servidores municipal, Câmara de Vereadores, por Alto Garça estar vivendo hoje esse grande momento, onde recentemente foi dada a ordem de serviço para a construção do novo fórum aqui da comarca de Alto Garça. E hoje aqui na companhia aqui da nossa Presidente do Tribunal de Justiça, Clarice, nossa desembargadora Maria Rotildes, aqui o nosso desembargador Guilmar, nosso corregedor do Tribunal de Justiça, vários juízes que por aqui passaram, a juíza dessa comarca, todos os servidores, hoje com certeza é um dia muito feliz. Aqui Maria Aparecida Ribeiro, que também é filha dessa terra. Enfim, Alto Garça hoje tem grandes nomes representando o judiciário. E com certeza essa nova sede vai dar mais dignidade e autoestima a todos os servidores do judiciário. E aqui também inaugurando essa obra tão importante, que é o Cine. O Cine é onde vai dar a oportunidade para as pessoas que mais necessitam para ir em busca de um emprego. Nós precisamos hoje ofertar o emprego, ofertar a qualificação para formar os nossos profissionais. Então, quero agradecer toda a população de Alto Garça pelo carinho sempre recebido, parabenizar mais uma vez a gestão municipal e que Deus abençoe a todos e queremos estar em breve retornando para a inauguração da nova sede do Judiciário, que é o fórum da nossa comarca de Alto Garça.